E aí, pessoal, estamos aqui na estação São Caetano da linha 10 Turquesa da CPTM. Quero mostrar para vocês aqui algo um tanto quanto curioso: o Inovagão, né? Que é um carro de um trem da série 5500, né? O famoso eletrocarro ou eletrobomba, né? Uma das frotas mais problemáticas que já rodou em São Paulo. E estacionado aqui, né? Originalmente ele fica na estação, no Pátio Luz, mas por conta das obras lá, ele acabou sendo movido pra cá. Infelizmente não sei se vai dar pra poder mostrar ele por dentro, mas ele basicamente é como se fosse um laboratório da CPTM. Tentar mostrar com detalhes. Pessoal, deu pra dar uma mostrada ali com a janela um pouco aberta. Mas basicamente vocês puderam ver que ele é exatamente uma sala de reunião ambulante, né? Acho que é pro pessoal desenvolver estratégias, fazer reuniões. Ele é uma utilidade bem interessante, né, aqui para esse carro aí. Aqui são, acho que, os ligamentos elétricos, né? Fizeram um gato aqui para poder permitir que ele funcione. Logicamente é um carro reboque, né? Não tem tração nem nada, então ele só pode ser movido rebocado. Mas é interessante porque de fato foi a única coisa que restou do eletrocarro, né? Não temos outro exemplar a não ser esse. Então fica aí o registro. Olha que bacana. Eletrocarro na linha 10. Pessoal que quiser vir conhecer, acho que o que eu posso sugerir é que venham o quanto antes, porque ao término das obras lá na estação Luz, certamente ele será movido, não deve ficar por aqui. Mas seria interessante essa plataforma aqui, ela servir para deixar alguns carros aí de frotas antigas para a exposição, né, da população poder conhecer. Que bacana. Ali tem alguns vagões plataforma, né, que o pessoal usa para transpor uma plataforma em outra. Sinaleira, estribo. Vamos mostrar lá do outro lado. As portas têm as trancas aí, né? Pessoas com deficiência e mobilidade reduzida podem embarcar nas primeiras portas do primeiro carro, que já tem espaços adaptados e dispositivos para um embarque mais seguro.
reversando, levando a mão.